Estamos começando o terceiro programa da série Adoração em Família. Hoje vamos conversar sobre o significado do casamento, quais as qualidades devem ser buscadas e quais defeitos devem ser observados na busca pela pessoa que deverá viver ao seu lado. E você já sabe, nós usamos a Bíblia, que é o nosso guia, o nosso livro principal, o manual da nossa vida, e também estamos usando nessa série o livro Fundamentos do Lar Cristão, da autora norte-americana Ellen White. O pastor Alice Barbosa e a Tininha, que são os nossos convidados, o nosso casal convidado, já está aqui para a gente começar o nosso bate-papo. Então se prepara, que está começando agora a Adoração em Família. Sobre o preparo para um casamento feliz, né? Quais são as questões que nós temos que levar em consideração aí antes de se casar e durante o casamento. Sejam muito bem-vindos, pastor Alice e Tininha. E você já sabe que nós começamos o nosso programa com uma oração. Eu convido a Tininha para que possa orar para a gente hoje, pode ser? Então vamos lá. Querido Deus, neste momento pedimos a tua presença, que tudo que será falado aqui seja para a tua honra e tua glória e para ajudar os jovens que estão nesse período de decisão sobre o companheiro para a sua vida, para o seu casamento. Nos oriente, esteja aqui conosco, são essas bênçãos que pedimos por Jesus. Amém. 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 E a gente também começa a nossa conversa a partir de um verso bíblico, né, pastor? Okay. Para nortear aí todo o assunto. Exato. O que o senhor separou para a gente hoje? Olha, eu separei aqui Salmo 37, o Salmo número 37 e o verso 5. É o verso 5 porque para essa decisão precisa ter muita sabedoria, com né? Certeza. Então, Salmo 37, 5 diz o seguinte: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Acho que essa é a base, né, pastor? Entrega para o Senhor e confia. Mas antes de entrar especificamente num casamento, é preciso saber algumas coisas, além de confiar em Deus. Além de entregar a sua vida Exato. Ao Senhor, né? Porque o que é preciso é entregar. Saber? Precisamos entender o que é o casamento, como ele funciona, para perceber e fazer para si perguntas. Quem sabe a pergunta número um é: eu estou preparado para isso? Eu suporto os deveres, uhum. as obrigações, as responsabilidades que isso vai exigir de mim? Uhum. Eu estou pronto para isso? Eu estou pronto para enfrentar os desafios? E vai ser um prazer para mim viver dessa forma, porque o casamento é uma bênção, para mim é uma bênção, uhum. uma maravilhosa bênção, um lugar de muito aprendizado, uma bênção que Deus planejou. Mas eu preciso saber se eu estou pronto naquele momento, se eu estou maduro naquele momento para tomar essa decisão tão importante e cheia de tantas consequências positivas ou negativas, se eu não estou pronto para esse caminhar. Okay. E também é importante saber e observar uhum. se aquela pessoa com a qual você imagina que vai passar a sua vida Sim. num casamento, Sim. ela vai te aproximar mais de Deus. Uhum. Se ela Isso vai é te importante. Tornar uma pessoa melhor, né? Porque a partir do momento que você está próximo de uma outra pessoa, você influencia ela e ela te influencia. E essa influência, ela precisa ser positiva para melhor uhum. e para mais perto de Deus. Então nós vimos duas questões importantes aqui. A primeira, como você entender e você ver o que é o casamento, uhum. né? A sua compreensão a respeito dele, das responsabilidades e da bênção que pode ser. E olhar para você se você está pronto para isso. Exatamente. Estou preparado ou não. E a segunda questão é analisar a pessoa a que eu escolhi para dividir a vida. Uhum. Então, o primeiro ponto, segundo que a Tininha nos coloca, é saber se ela me aproxima ou me afasta de Deus. Deus. Isso é um referencial Sim. fundamental, né? Que eu tenho que olhar ao longo desse processo do namoro, do noivado, uhum. e eu começo a perceber, estou me tornando uma pessoa melhor? Estou me aproximando mais de Deus? Uhum. Naquilo que eu faço como estudante ou como Sim, profissional, uhum. eu estou me tornando melhor? Então, quando isso acontece, é porque eu estou maduro para ir caminhar, né? São referenciais que você uhum. mesmo pode ter para você São sinais, né, Tini? Sinais são fundamentais. É. E já que a gente está falando de sinais, de repente você está aí noivo, está namorando, está pensando em casar, né, ou já casou, tem aí alguns sinais uhum. que é importante ficar ligado, né? Uhum. Tininha, quais seriam esses sinais para a gente poder entender se a pessoa que eu escolhi será uma boa esposa? Quais são os sinais que a mulher pode dar?
para ser uma... É, eu imagino assim que o homem observa na mulher, ou deve observar, se ela é uma pessoa assim, é coerente, né? Se ela fala e cumpre o que fala, né? Se ela está preparada, se ela sabe cozinhar, se ela cuida bem das coisas, né? Se é uma pessoa econômica, bondosa. Porque aquilo que você está vendo, ela vai se, aquelas características que você vê na pessoa, ela vai se acentuar no casamento. Se forem coisas positivas, possivelmente serão bem melhores, né? E se não forem negativas, vai ter, a tendência a ser pior também. Também vai ser acentuado. Posso dar uma diquinha assim? Aquela, vamos à dica. Dá uma olhadinha de como é que ela trata os irmãos caçula dela. Os menores. Os menores. Porque ela tem tendência de tratar você assim. Como os menores. Como os menores. É. Então ela olha para você e se ela bate no irmão, ela puxa o olho do moleque, ela faz aquela confusão toda, ela faz assim com você. Se ela trata com carinho, com amor e tal, ela vai fazer a mesma coisa com você, ou bem parecido. Se não tem irmão, olha como ela trata o pai, vai ser uma coisa bem parecida. Mais ou menos isso. Mas quando eu fui escolher No seu momento de escolha. No momento de escolha. Não, mas eu tinha assim... Por volta dos 17 anos, eu tinha, assim, bem nítido o que eu ia observar numa pessoa que para ser o meu companheiro para o casamento, para eu constituir uma família. E o que você levou em consideração? O que eu levei em consideração? Primeira coisa, o relacionamento dele com Deus. Sem ele saber, ele você se interessou primeiro, isso. Viu? Ele se interessou primeiro por mim. Claro, claro. Olha os segredos aqui, né? Segredos. Só que eu observei nele o relacionamento dele com Deus. E a segunda coisa, como ele tratava a mãe dele. Esse é um bom indício de como vai tratar a esposa. Nossa, muito, muito forte. E nesses anos de trabalho no Ministério da Família, nós temos observado isso. Geralmente, tem exceções, claro, óbvio, claro. Né? Homens que tratam mal suas mães, não as consideram, não tratam com amor, vão fazer a mesma coisa com a esposa. Sua esposa. Fica a dica para você que nos acompanha, esposa, então. Mesma coisa. Pastor, e com relação à questão financeira, a gente pode dar algum sinal sobre como será esse homem? Não. Percebe, ele é muito perdulário, está sempre desempregado, gasta demais, gasta ainda a conta, ou a mulher também não é econômica, ela é exigente, quer muitas coisas, né? Porque o casamento ele precisa ter essas boas condições. Então eu tenho que olhar se aquela pessoa tem a mesma fé que eu, porque se não tem a mesma fé, Betina, isso já é um campo perigoso, tem que tomar cuidado. Pode gerar problemas, né? A chance de você ter problemas terríveis, ela é gigantesca. Né? Então dá uma olhadinha nisso, nesse jugo desigual. Tem mãe, como é que ela trata a mãe? Como é que ele trata a mãe? Ele respeita, ele honra, ele cuida. E como é que trata o irmão caçula? Então, essas coisas básicas a gente consegue observar. Vão dando sinais do caráter. De como a pessoa vai se conduzir. Ok, perfeito. Um texto para você que está nos acompanhando refletir, está aí no livro que nós estamos estudando e encontra também respaldo na Bíblia, na Palavra de Deus, é o seguinte. Só em Cristo é que se pode com segurança entrar para o casamento. Os laços mais íntimos do amor humano devem derivar do amor divino. Só onde Cristo reina é que pode haver afeição profunda, verdadeira e altruísta. Não tem outro caminho, né? E aí você tem que olhar paciência, bondade, domínio próprio, como a pessoa reage ou como você reage diante das dificuldades da vida. Porque no casamento, como em todo lugar, você vai ter sempre desafios, obstáculos. Como lido com isso? Como eu lido com a contrariedade, teu domínio próprio, bondade, paciência, tolerância, respeito, aceitação. São fundamentais para que a gente possa construir ou perceber como será a construção dessa relação que deve ser uma bênção para todos, apesar das lutas, e nos encaminhar para a eternidade. Perfeito, perfeito. Espero que você tenha gostado, então, dessas dicas, né? Que estão também no livro Fundamentos do Lar Cristão, que nós estamos usando como guia para estudo e para entender um pouquinho mais como que se constrói esse lar equilibrado, estruturado e que seja uma bênção para todos. Vamos terminar o programa de hoje com uma oração? Vamos orar. Tininha, você ora de novo para a gente, por favor? Querido Deus, pedimos uma bênção muito especial sobre os casais que estão planejando se casar. Que eles, Senhor, abram bem os olhos, vejam quem são os seus, a pessoa com quem vai se casar. Que o Senhor possa, Senhor, orientar, dar conselhos, atingir esses corações para que se preparem para o casamento.
Amém. São essas bênçãos que pedimos, por Jesus. Amém. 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 Muito obrigada por mais um programa da série Adoração em Família. E quando o casamento é apressado, acontece antes da hora. Na semana que vem a gente vai conversar sobre esse e outros assuntos que envolvem um casamento precoce. Até semana que vem.